Esse é o terminal rodoviário de Aparecida de Goiânia. Foi construído há 25 anos, em 1993. É pequeno, a ferrugem toma conta de portas e janelas, não tem segurança e o pior, só funciona durante o dia. Uma vergonha para a segunda maior cidade do estado, que tem mais de 500 mil de habitantes. Ronaldo mora em Aparecida e tem parentes em Turvânia. Para visitar a família, ele, a mulher e os filhos precisam pegar 4 ônibus do transporte coletivo para chegar em Goiânia, de onde embarcam para Turvânia. Tem que sair mais ou menos uma diferença de... Um exemplo, se a gente for pegar um ônibus das 6 horas da tarde, tem que sair daqui umas 3, 4 horas para chegar a tempo lá. Agora, se tivesse aqui embarque aqui em Aparecida, como é que seria? Seria ótimo, né? A gente tinha tempo, né, para resolver as coisas com mais calma e seguir viagem mais tranquilo, né? Agora, Jéssica, tem que fazer um planejamento bem, com muita antecedência, porque senão perde o ônibus em Goiânia. É, perde sim. É, a gente sempre sai mais cedo, né, para poder chegar lá a tempo, porque senão não consegue chegar. Em média, 3 a 4 horas. 3 a 4 horas, só de coletivo. O problema é ainda maior para quem mora em Aparecida e precisa viajar para outros estados. Como tem poucas linhas que saem da cidade, muitos moradores de Aparecida precisam embarcar na rodoviária de Goiânia. José Milton é gerente de uma das poucas empresas que tem embarque e desembarque na rodoviária de Aparecida. A rodoviária fecha que horas aqui? Às 19 horas. A partir das 7 da noite não tem mais nada aqui? Não tem mais nada, porque não tem. O último horário é até 19 horas. Não tem horário à noite. Mas por que não tem passageiro ou porque não tem demanda de empresa? É porque não tem demanda, né? A partir das 19 não tem demanda, não. Agora, muita gente acaba indo para Goiânia para embarcar ou como é que é? Alguns vão para Goiânia, né? Quando vai embarcar nas empresas que não vêm aqui, eles vão para Goiânia. Então, no caso da sua empresa, é uma das poucas que deixa e pega passageiro aqui? É, das poucas, é. Na hora do embarque, o problema não é tão grande. Isso porque a maioria dos ônibus sai da rodoviária de Goiânia e passa aqui na rodoviária de Aparecida de Goiânia para pegar os passageiros que vão para estados como Minas Gerais, Bahia e Piauí. O problema é quando esses passageiros estão vindo aqui para Aparecida de Goiânia. Muitos compram a passagem até a rodoviária, só que os ônibus não entram aqui no terminal para deixar os passageiros. Isso obriga os motoristas a deixarem os passageiros na BR-153, que fica lá onde aqueles carros estão passando. O descaso é tanto que essa passarela que fica sobre a BR-153, bem na saída aqui de Aparecida em direção à Hidrolândia, acabou virando ponto de parada para muitos ônibus que vêm de outros estados. Os ônibus, como não entram na rodoviária que fica a menos de 1 quilômetro daqui, os motoristas acabam parando aqui nas margens da rodovia para que os passageiros possam descer. O problema é quando eles são obrigados a descer aqui à noite, nessa área que, segundo os passageiros, é escura, cercada pelo mato. Muitos deles precisam ficar aqui aguardando a chegada de um parente ou até mesmo caminhar a pé até chegar no bairro que fica mais próximo ali, ó, onde eles podem embarcar em ônibus do transporte coletivo de passageiros. Foi o que aconteceu com a Érica. Ela e a mãe embarcaram em Campinas, interior de São Paulo, com destino à Aparecida, onde moram. O motorista do ônibus se recusou a entrar na rodoviária de Aparecida. Elas foram obrigadas a descerem na BR-153, no início da manhã, quando ainda estava escuro. Indignada, Érica gravou um vídeo para denunciar o descaso da empresa. Eles acabam de deixar aqui a gente, 6:30 da manhã. Sozinho, eu e minha mãe, e nós estamos aqui, ó. Essas fotos feitas pela Érica mostram como o local é escuro. A gente se sentiu, tipo, vomitada, né? Eu desce. E, tipo assim, e quando eu pergunto pra ele, você vai... Por quê? Ele, não, porque eu vou me atrasar. E, tipo, como assim? Eu comprei a passagem pra parar na rodoviária, não foi pra me jogar aqui na BR-153. Thalita e parentes dela também enfrentaram o mesmo problema.
vindos da Bahia tiveram que descer em Goiânia. A minha irmã veio da Bahia e ela não conhecia aqui a região, então como eu moro em Aparecida, ela teve que descer lá em Goiânia, eu tive que buscar ela lá em Goiânia, porque a empresa que ela pegou não trazia ela até aqui a rodoviária de Aparecida. Agora, e você? Você já teve problemas também para chegar aqui a Aparecida? Sim, eu sou da Bahia, moro aqui. Quando eu vou visitar a minha família, que eu tenho que vir, às vezes eu tenho que bater o pé, pedir um motorista para trazer a gente até a Aparecida, senão a gente tem que descer lá em Goiânia. Porque a maioria dos motoristas, eles param em Goiânia e vocês têm que descer lá. Isso, aí quer que todo mundo desembarque em Goiânia, né? Sendo que a gente mora em Aparecida, se descer aqui em Aparecida, fica mais fácil o caminho até em casa. Porque vocês compram passagem até Aparecida. Até Aparecida. Procurada por nossa equipe, a ANTT, Agência Nacional de Transportes Terrestres, informou que a empresa de ônibus denunciada pela Érica não tem autorização para operar linhas em Aparecida. Mas durante a nossa reportagem, nossa equipe filmou vários ônibus da empresa fazendo o embarque de passageiros na cidade. Sem saber que estava sendo filmado, esse motorista de ônibus garantiu que ele entra na rodoviária de Aparecida. Sai de Goiânia, passa aqui e vai para... Uberlândia. E de lá para cá, como é que funciona? De lá para cá, Tubiara. Aí quando tem desembarque, passa aqui para a rodoviária de Goiânia. Mas e a noite? A noite aqui fecha às 7 horas da noite. Como é que... A noite fecha às 7 horas. Aí a noite, quando tem passageiro, a gente passa. Quando não tem, aí a gente vai direto. Mas tem caso de parar na rodovia? Como é que é? Não, isso aqui não para na rodovia. Essa bióloga diz que até consegue embarcar em Aparecida, mas o desembarque quase sempre é feito na BR-153. Ao contrário do que disse o motorista de ônibus. Já tive que descer várias vezes na rodovia porque eles não passam aqui. Vindo de onde? De Itumbiara. Então, eles não entram aqui na rodoviária? Não, eles só param na rodovia. E como é que é descer na rodovia? Ah, é perigoso, né? Eu que já desci à noite, perigoso. Aí vocês têm que caminhar até um ponto de ônibus? É, tem que atravessar a passarela, e se tiver alguém esperando, ou então ir pro ponto de ônibus. É perigoso? Muito, né? Muitos outros passageiros também reclamam que é preciso descer em Goiânia ou então correr o risco de desembarcar na BR-153. No caso da sua mãe, o que aconteceu? Ela comprou a passagem para descer aqui na rodoviária de Aparecida e chegou em Goiânia e eles falaram que o ônibus tinha quebrado e não podia trazer. Então ela teve que descer lá em Goiânia? Teve que descer lá em Goiânia. E a gente estava esperando ela e teve que ainda ter que desenrolar, trabalhando, sair de serviço para ir lá buscar ela. Vocês estavam aqui em Aparecida aguardando ela? Aí teve que ir na rodoviária de Goiânia. Eles inventam muitas desculpas, mas não chega até aqui em Aparecida.